Meus amigos, eu não sou de caçar cobra não. Aqui, bem aqui entrou uma, bem aqui ó, nesses garrancho, entrou uma coral. Eu poderia ir ali, futucar ali, tirar ela para mostrar para vocês, mas eu não sou de caçar cobra não. Dizem que quem caça cobra vira caça. Então eu tô fora. Mas no vídeo de amanhã tem uma serpente bem diferenciada para vocês e o vídeo tá top. Vai lá e assiste, se inscreve no canal, ok?